Fala galera, tudo beleza com vocês? Já não é de hoje que eu recebo pedido sobre um vídeo mostrando MMOs pra consoles. E como ontem e anteontem, né, eu acabei não gravando nada, tranquilamente o vídeo sai hoje. Antes que eu me esqueça, eu sou o Charles e esse é o canal Charles Jogos, o menor, melhor canal do mundo. E pra você que tá chegando agora, na pressa, relaxe, encontra aí um lugar confortável pra se sentar e aproveita o vídeo. Como sempre, não esquece de olhar se tem alguém lá antes, hein. Levando em consideração que nem só de MMORPG vive o homem, trago nessa lista alguns MMOs, que é quase a mesma coisa. A diferença maior é que um deles possui muito mais foco em PvE com quests, geralmente mais ricas e baseadas no desenvolvimento do jogador, além de uma main quest e side quests, variadas também, né, e com base em histórias mais bem elaboradas. Ah, e os elementos gerais do game também criam uma pequena diferença ali, mas o importante é que ambos podem ser jogados livremente, ou poderia dizer massivamente por todos. Encabeçando a lista, temos um game que tem amantes específicos. Quando eu digo isso, é relacionado ao público desse MMORPG ser quase totalmente formado por pessoas que curtem a lore da franquia em geral. E que, da mesma forma que muito novato no ESO chega inspirado por ter jogado algum game da franquia Elder Scrolls, o mesmo acontece por aqui. O game atualmente é pago tanto na aquisição quanto em mensalidades e possui suporte para PS4 e PC. Inclusive, aqui temos um caso em que, além de você poder jogar junto com os amigos ali do PC e PS4, a sua conta também pode ser usada em qualquer uma das plataformas e os seus personagens vão estar lá, quietinhos, sem necessidade de começar outros. Há um forte rumor aí sobre a vinda do game ainda em 2020 para o Xbox One, mas resta a nós, meros mortais, aguardar, né? Para quem curte gráficos, Final Fantasy é um prato cheio. Seguindo a evolução tecnológica que a franquia sofreu nos últimos anos, o MMORPG da querida Square consegue ser visualmente impressionante. Adicional a isso, as famosas cinematics estão presentes aqui também, além de ter animações únicas para skills, muito bem produzidas aliás. Outra coisa positiva sobre o game é que você não precisa criar um personagem novo cada vez que quiser experimentar estilos diferentes de jogo. Em Final Fantasy, cada classe possui uma arma específica e basta trocar a arma para ter acesso a novas habilidades de classe. Obviamente, a punição por isso é upar aquela classe nova, mas isso nem de longe é um problema. O combate do jogo é muito bom, deixando com que o jogador experimente ali o Real Action Combat da melhor forma possível, formando ações aí com base nas necessidades. As skills aqui possuem um tempo, sim, de cooldown, mas isso logo é esquecido graças à enorme quantidade de combos e interações. Como nem tudo são rosas, o game possui uma curva de aprendizado um pouco dura para novatos, o que vai exigir certas horas de pesquisa ou um bom tutor no game. Outra coisa que incomoda bastante é o valor da mensalidade, que para nós, dependendo da conversão do dólar, pode ser algo não muito confortável, né? Se eu fizesse uma lista de MMOs e não colocasse ESO, com certeza vocês teriam que me xingar. Apesar de todos os vídeos que eu coloquei no canal sobre valer ou não a pena sobre esse game, sempre tem um espacinho para levantar mais e mais a bola do jogo, que divide opiniões entre os fãs da franquia. Falando primeiramente na parte gráfica, ESO é de longe um dos melhores. Obviamente, depende muito do seu PC e de um recheidozinho ali que não faz mal a ninguém. Ainda hoje, após 3 anos jogando diariamente, eu descubro interações de cenários que são únicas. Uma curiosidade é que o ESO entrou pro Guinness Book como o jogo que mais tem NPCs únicos na história. Outro dia eu descobri que as nuvens elas se moviam. Além disso, o game tem um sistema de tempo próprio, em que anoitece, chove, tem neblina, ciclo de lua, e até os animais possuem inteligência artificial própria. Falando em preços, ESO possui vários pacotes. O mais básico traz o jogo base, o óbvio do óbvio, e uma das 4 expansões, o que sinceramente é conteúdo suficiente para você ficar trancado no quarto por meses e fazer sua família procurar por polícia. Também presente nas 3 plataformas, ESO infelizmente não possui um crossplay, e muito menos interação, integração ou qualquer coisa que seja entre os servidores. Ou seja, se você tá no NA e muda pro europeu, personagem do zero. Mudou do PS4 pro PC, recomeçar a vida é um bom caminho. Outra coisa que incomoda no ESO são os bugs frequentes, mas aqui, apesar deles existirem, as NMAX prestam um bom suporte e age certo na maioria das vezes. Disse na maioria, não em todas. O que diz respeito ao PvE, ESO não nega as origens e é riquíssimo em quest, o que às vezes
é um problema para jogadores novatos que se veem lotados de quests que mal conseguem terminar, porque saíram aceitando tudo que viram pela frente. PvP, apesar da má otimização e do lag spike sinistro, ainda é uma ótima forma de diversão da comunidade, que aproveitando aqui, possui uma característica única de ser muito unida. Nesses últimos anos, no ESO aí, acompanhei casos de toxicidade entre os jogadores e o game em si. Só que isso são exceções, na maioria as guilds brasileiras são bem receptivas, tanto no PC quanto nos consoles, o que facilita muito a vida de quem tá chegando por aí. Tirando o preço que você paga no pacote do game, não há mensalidade, há um modelo de VIP aqui, mas que serve mais pros veteranos poder estocar material de craft à vontade, que não muda em nada no jogo dos outros. Não tem o modelo de pay to win, já que 99% dos itens da loja são cosméticos ou utilitários que você consegue dentro do próprio jogo. E se quiser saber mais detalhadamente sobre o game, eu vou deixar aí no card, nesse momento, exato momento, o vídeo em que eu abordo o jogo por completo aqui no canal. E falando em gráficos sensacionais e jogabilidade apurada, temos aqui um mocinho que já deu as caras e um review completo no canal. BDO para os íntimos é o tipo de game que você tem uma infinidade de coisas para fazer, e isso inclui craft, missões e o PvP, que assim como Final Fantasy, é no melhor estilo Real Action, possibilidades de combos. Para tristeza dos meus amigos sonistas do canal, atualmente o game está disponível somente para PC e Xbox, ao menos na América Latina, né? E na PSN americana o jogo consta lá nas três plataformas. Inclusive, o game possui um crossplay bem recente entre PS4 e Xbox, mas lá, permitindo que os jogadores fiquem confortáveis em jogarem juntos. BDO é o tipo de jogo que é conhecido por ter um dos, se não o maior mapa dos MMOs RPGs. Em questão de exploração, o game oferece opções variadas que te permitem ir até os limites do mundo. Além disso, a capacidade de te deixar ser livre nas escolhas de como jogar é um ótimo adicional, como em todo bom MMORPG. Uma crítica constante ao jogo é o fato de que os ups de equipamento são baseados em RNG, com chance de falha, que faz com que você tenha que farmar todo o material antes de tentar novamente, matando centenas de criaturas, tornando a tarefa um grind insuportável para alguns. Logicamente, esse tipo de situação é para você que quer se tornar um jogador indie gamer, principalmente PvP. Por falar em PvP, a Pure Abyss revelou que pretende liberar um segundo jogo focado totalmente em PvE chamado Crimson Desert, para tirar a impressão de falta de PvE que ela criou em BDO. Outra notícia para os fãs da franquia é que recentemente a Pure Abyss liberou um Battle Royale, entre aspas, né, baseado no jogo principal e totalmente gratuito, chamado Shadow Arena, que inclusive também tem um review aqui no canal. Lembrando que BDO, você compra o pacote inicial e pode comprar conteúdos adicionais, mas não tem mensalidade. Falando em pacotes adicionais, BDO não possui um modelo pay to win, propriamente dito, já que a venda de cosméticos aqui é gigantesca. Ainda falando em MMOs, temos aqui um representante um pouquinho diferente dos apresentados até agora. Já que além de estar presente aí nas três plataformas, Destiny é um jogo mais futurista, com armas e tudo. São muitas opções, algumas bem exóticas inclusive. Mas não se engane, os elementos de todo RPG ainda estão presentes aqui, como builds, quest PvE, PvP bem frequente e conteúdo para grupos com, por exemplo, missões de defenda tal ponto, você tem que matar ali 999 mil criaturas inimigas. Quando eu tava fazendo o script desse vídeo, eu ia trazer o Warframe no lugar de Destiny, mas como já tem um review completo dele no canal, eu optei por trazer o concorrente direto. Levando em conta que ambos são gratuitos, Destiny possui algumas coisas consideradas contra, como por exemplo o preço das DLCs, o que talvez possa ser um problema para alguns. Erros constantes por parte da Bang, que tiraram muitos jogadores do estado ativo. Mesmo com alguns deslizes, o sucessor do famoso game lançado lá em 2014 se mantém de pé. E recentemente, após anunciar um evento, aí chegou ao pico de mais de 200k de jogadores simultaneamente pela Steam. Com certeza é um número fora da curva para qualquer jogo. Apesar de tudo, o Destiny não tem tanto conteúdo assim para se fazer, principalmente no caso de jogadores da versão gratuita, o que torna aí somente uma aposta casual para quem não pretende gastar grana real. Mas não há só do que reclamar, né? Os gráficos são incríveis, o jogo é bem otimizado, rodando bem até em PC menos potentes aí. E infelizmente não temos um crossplay, mas em compensação a gente tem um cross-save. Permite com que você logue na sua conta em qualquer uma das plataformas suportadas e continue com o seu personagem. Bacana, né? E por último, mas nem de longe o menos importante da lista, mais um game pago. Relaxa, não é tão caro quanto ele merece ser não. Uma aula de gráficos e um mundo gigantesco para explorar, Monster Hunter segue uma das linhas claras de jogabilidade. Você mata monstro, faz armadura, e armaduras cada vez mais fortes contra monstros cada vez mais fortes, e esse é o ciclo da vida, um ciclo sem fim. Poderia tranquilamente ser considerado um grind eterno se essa característica não fosse tão bem disfarçada por um gameplay divertido, mecânicas que exigem reação rápida,
rápida e um action combat com combos e uma administração exemplar da Capcom. Quando todo mundo começou a enjoar do game e se perguntar sobre o que viria depois, a empresa, já famosa por games como Resident Evil, Street Fighter e vários outros títulos de sucesso, simplesmente entregou um presente na mão dos fãs da franquia com a expansão Iceborne. Praticamente reinventa o game com novas armas, mecânicas de congelamento e uma continuação com uma lore bem consistente. Pra quem já jogou o mod Nights in Skyrim, se eu não me engano esse é o nome, lá no Skyrim, você tinha uma mecânica em que se congelava, a noite fazia mais frio, então você tinha que chegar perto de fogueiras, aquela coisa toda, pra se descongelar. No Monster Hunter tá mais ou menos a mesma coisa, nessa expansão pelo menos. Pros amantes de PVP eu tenho uma péssima notícia, jogando pelo título, não há um modo de player contra player, Monster Hunter, não Player Hunter, saca? Então se essa for sua intenção, escolha um dos outros games da lista. Bom pessoal, mais um vídeo curtinho, espero que vocês gostem. Algumas análises aqui foram bem básicas, superficiais, pois ou foram jogos que já possuem review completo no canal, ou jogos que ainda terão review completo. Então deixei pra fazer uma parte 2 ou alguma coisa assim com review completo. Vejo vocês no próximo vídeo, tamo junto, valeu, falou, é nóis!